Into Deep, o evento com mais spoilers, promos e vazamentos da história de Steven Universo. E aí, galera, aqui é o Steven Universo por trás da série, e hoje vai ser tanto uma análise quanto uma teoria da promo espanhol do site Boing. Ven a volar con la línea aérea, Gemas de Cristal. Nuestra flota de lujo te llevará a destinos increíbles que solo se ven en los sueños. Ya sea la ciudad, la luna o el centro de la Tierra, la línea aérea Gemas de Cristal es la elección favorita de todos los aventureros. Descubre un nuevo mundo en los nuevos episodios de Steven Universe. El sábado 14 en Boing. As únicas novas coisas dessa promo é a Vila das Melancias, o cluster provavelmente incluindo, e o assunto do vídeo, que a Lápis e o Steve em uma cidade desconhecida. Ah, claro que todos de cara dizem, meu Deus, eles estão em Paris, já que tem a Torre Eiffel lá. E para quem não sabe, esse episódio é o Semi Old World. Mas quem já viu a Torre Eiffel em fotos, sabe que ela não tem esses prédios do lado, e muito menos esse rio ou até praia imenso do lado. Lógico, sabemos que o planeta Terra da série é diferente do nosso, com um Brasil maior, o continente africano menor e até um buraco enorme na Rússia. E até no episódio Fricção Histórica, Steven faz um sotaque russo e ele diz que não sabe de onde é, o que provavelmente mostra que no planeta de Steven Universo, a Rússia não existe. Entretanto, a Europa e consequentemente a França estão inteiras, o que tornaria Paris uma cidade que não seria afetada efetivamente. Então não poderia haver uma praia ou um rio tão grande assim do lado da Torre Eiffel. E eu também acho que levaria dias para a Lápis sair dos Estados Unidos e chegar na França, já que no planeta de Steven Universo parece que são ainda mais distantes. Então, que cidade poderia ser? Bem, eu acho que possa ser Las Vegas, já que tem uma Torre Eiffel lá e também água do lado. Ou até mesmo em Paris City, a cidade que Greg e Martin pretendiam ir no episódio Uma História para Steven. Então vamos gastar onda e dar no pé. Próxima parada, Empire City. Ah, deixa a poesia pra Empire City, meu astro mirim. Amanhã teremos um grande dia. Tô falando sério, Martin. E faria todo sentido, já que no episódio Martin diz, amanhã teremos um longo dia. Ou seja, seria uma cidade não tão longe de Beach City e também litorânea, explicando aquela possível praia. Alguns fãs até já fizeram mapas de como seria a parte dos Estados Unidos onde acontece a série, e eles se encaixam perfeitamente na cidade de Beach City, em Paris City, e até no estado de Keystone. Então é isso, espero que tenham gostado do vídeo. Comentem aqui embaixo em que cidade vocês acham que a Lápis está, se é Paris, Las Vegas ou em Paris City. Não esqueçam de deixar aquele like se gostou, e de se inscrever caso não seja inscrito. E até o próximo vídeo.